Pra cá chega. Nossa. Olha, carne, compartilhe mais aí. Criou o shame. Agora eu as raio. Vai se você crer, dá uma volta de... De urgir mesmo, nessa, mano. Tem que ir mesmo, te acertar. Ah, caçar de uma foto. Oro, costando de ouro. Dorme caçando de ouro. Eu vou ser daquele. Ah, vai de ser ele.